senhora deseja para esse Natal, para o ano novo que está próximo? Ai, mais paz, né? Mais paz, que tem muita morte acontecendo, então mais paz. Muita prosperidade, união para a família e segurança. Eu desejo muita paz, muita saúde, que as pessoas se amem mais, se doem mais, né? Que a gente seja mais solidária às pessoas, que hoje está faltando muito amor. Né? O presente em si não é legal. O presente que a gente tem que dar é um abraço, um aperto de mão e abençoar as pessoas que estão precisando de uma bênção de Deus. Né? Então eu desejo muita paz, muito amor e solidariedade.